Fala, Maromba! Tudo beleza com você, meu brother, Maromba? Cheguei no treino, cheguei aqui em casa, fui gravar um vídeo ali no estúdio em Porta Maromba. Falei, bicho, tá com pouca luz aqui, vamos pra piscina. Enfeitar a piscina com potes de suplemento, tá aí, criança enfeita a piscina com festa, com balão, né, festa ali de criança, com balão aqui, vídeo marombástico, a piscina enfeitada com pote de suplemento. Isso aí, Maromba, fazendo um unboxing aqui do Carnivore. Eu pedi esse Carnivore aqui logo quando saiu aquela notícia do... Saiu a notícia lá da Anvisa proibindo a venda do Carnivore aqui no Brasil. E aí eu falei na hora do vídeo, né, aproveitando aqui, eu fui treinar até a camisetinha do Carnivore, pá, acabei de chegar do treino. E eu falei, fiz um texto e um vídeo falando que o Carnivore não foi proibido a importação. Você não é proibido de importar o Carnivore, você pode importar o Carnivore para consumo próprio. O que foi proibido, meu brother Maromba, foi a revenda desse produto no Brasil. Eu posso importar esse produto aqui para consumo próprio, eu não posso importar e revender para o meu amigo, entendeu? É isso que a Anvisa proibiu, o comércio, a distribuição e comércio desse produto aqui, que é o Carnivore, entendeu? Só isso, só isso. Cara, essa encomenda aqui é um Carnivore de 4 libras, já vou rasgar aqui a caixa para mostrar para vocês. E tomar também, vamos experimentar o sabor do Carnivore, que eu nem lembro que sabor que eu pedi. Tá aqui o pote Carnivore 4 libras, essa encomenda foi enviada no dia 20, foi enviada no dia 26 de março, de fevereiro, enviada dia 26 de fevereiro, demorou menos de 30 dias para chegar, hoje, demorou menos de 30 dias para chegar, eu tô suando aqui, fazendo um vídeo ao sol, fazendo jus ao usar um óculos de sol. Agora sim, Maromba Dalton, você pode usar um óculos de sol, inclusive que reflete pra lavanderia. Ah, uma bosta, cara, uma bosta. Fazer um vídeo sozinho, fazer um vídeo sem diretor de fotografia, né? Provavelmente tá sombra aqui na minha testa, sombra no pote. Fazer um vídeo sem roteiro. Tem um vídeo do Porta dos Fundos muito engraçado, que é assim, os caras fazendo... Ah, tira o roteirista, corta, vamos cortar gasto, né? Corta o roteirista, os caras começam a falar só porcaria. Tira o diretor de imagem, pá, começa o diretor de fotografia, né? Fica a luz, fica ruim, provavelmente igual a desse vídeo. Mas é isso aí, Importa Maromba, que é um vídeo extremamente amador. Eu ligo a câmera e falo pra vocês, né, brother Maromba? É isso aí, vamos abrir aqui então o Carnivore, então, meu brother Maromba. Lembre-se, você pode importar o Carnivore para consumo próprio sem problema nenhum. Uma excelente proteína, não é uma proteína... Então é um whey, né? É uma proteína da carne, né? Um beef protein isolate. Então vamos lá experimentar esse sabor aqui, que é o caramel, vanilla caramel, né? Vamos experimentar esse sabor aqui, ver o que que rola, né? Se é bom ou não. Estou com a Vortex aqui embaixo, né? Vamos abrir aqui. Muito bem lacrado, Carnivore. É, o cheiro não é muito bom não, hein? O cheiro é meio estranho. E o pote, ó, vem pela metade. Tá vendo aí? Não sei se tá, dá pra ver na sombra. O pote aí vem pela metade. Procurando o scoop. Pior coisa que tem no suplemento é você abrir o pote e procurar o scoop. Né? Fazer o quê? Não vou colocar a mão aqui porque é muito anti-higiênico. Eu treinei, não lavei a mão. Então vou ali pegar o scoop desse produto aqui e já volto. Pera aí. Agora sim, encontrei o scoop aqui do pote. O scoop estava lá no fundo, muito difícil. Vamos aqui pegar um scoop completo, até um pouquinho mais de scoop. Ah, que isso? Aproveitar aqui essa proteína excelente. E colocar dentro da Vortex aqui já com água. Dá o start na Vortex. Liga a Vortex, aí. E jogar o suplemento lá dentro. Olha que cor de esgoto, meu irmão. Olha que cor feia que tem esse produto. Vou deixar o pote aqui, tirar ele do sol. Que o sol aqui tá rachando o coco. Saúde, meu brother Maromba. Ah, muito ruim, cara. Que é isso? Muito ruim, bicho. Muito ruim. É.
Primeira impressão, horrível, péssimo sabor. Vanilla, putz, peça de chocolate, cara. Chocolate deve ser melhor. Nossa, fazer o quê, né? Maromba não tem que ter paladar, maromba tem que mandar pra dentro. Desculpa aí por ter jogado o suplemento fora, mas é que eu não esperava por um sabor tão ruim assim. Maromba! Uhul! Viva o maromba! Peça o seu suplemento, seu carnívoro, peça de chocolate, não peça de vanilha, não peça vanilha caramel, que é muito ruim, mas fazer o quê? Maromba não tem paladar, tem que mandar pra dentro. Ruim o sabor, não recomendo esse sabor. É isso aí, meu brother Maromba, espero que você tenha gostado. Um box aqui de uma encomenda de 4 libras, o Importa Maromba agora está dando preferência por encomendas pesadas acima de 4 libras. Encomendas acima de 4 libras era mais fácil ser tributada. Agora em 2014 está tendo uma nova. A característica dessas encomendas de 4 libras é outra. Elas estão entrando pelo Rio de Janeiro, pelo Rio de Janeiro é mais difícil ser tributado, Maromba, entendeu? Pelo Rio de Janeiro é mais difícil ser tributado, então se quiser arriscar ali pedir um pote de 4 libras, um saco de whey de 10 libras, de 12 libras, até de 15 libras, eu recomendo você ir quente pelo DHL, pedindo pela Health Designs, desculpa, porque tá passando sem ser tributado numa boa. Beleza, meu brother Maromba? Fica aí a dica, se você quer muito suplemento, se você quer muito whey, faça um pedido grande, um potão gigantesco. Cuide apenas do valor que vai na caixa. Aqui, ó, bem lembrado, Maromba Adalto, quantos que eles colocaram aí na caixa, né? Eles não colocam mais na etiquetinha aqui fora, eles botam apenas... Ô, Joe! Ó o Johnny aqui, pessoal, esse aqui é o Johnny Walker. Chega aí, Joe! Esse aqui é o Johnny Walker, olha só. Dá os parabéns pra ele, que ele é pai de 5 filhos, 5 filhotinhos nasceram aí. Quando que nasceu, Johnny, seus filhos? Tem umas 3 semanas já, né? Bicho, ele tem 5 filhotinhos, 5 mil reais. Parabéns, hein, Joe, 5 mil reais pra família. Isso aqui é melhor que eu assim, né? Pelo menos eu dou mais despesa do que receita. Ele não, apesar de dar uma despesinha maneira, ele deu lá um lucro de 5 mil. Ele e a Marula, a esposa dele, tiveram 5 filhotinhos, 5 pau que a gente vai vender esse filhotinho. Né? Cachorro é bom até nessa hora. Voltando aqui ao unboxing, o valor que eles colocaram na caixa foi de 17 dólares. 17 dólares, Maromba? 17 dólares, excelente. O produto ali, acho que está na faixa de 40 dólares, mais uns 30 dólares de frete de 4 libras. Tá excelente, tá muito show. Se você quer importar pesado, manda ver. Só tome cuidado para não fazer pedido de muito suplemento, colocar muito suplemento numa caixa e ser tributado pelo valor, entendeu? Eu tô percebendo que agora em 2014 a Receita Federal tá preferindo tributar a encomenda pelo valor alto, não pela caixa pesada, entendeu? Então, cuide ali para não fazer um pedido acima de 100 dólares, né? Mantenha ali seu pedido abaixo de 100 dólares, produto, fora o frete, entendeu? Pode ser um produto de 100 dólares, tipo um whey optimum de um saco grande de 10 libras, que custa 104 dólares na Health Designs, e manda ver ali. Beleza, Maromba? Grande abraço aí, vou dar um mergulho porque tá quente demais!